Gordinho, eu vim pagar seu dinheiro. Graças a Deus. Não precisa você andar falando de mim por aí não. Que eu tô lhe devendo. Todo mundo tá sabendo. O bairro todinho tá sabendo que eu tô te devendo. Mas aí não é porque você tá me devendo, é porque você tem a fama de caloteiro. Eu? É. Eu vim pagar seu dinheiro. Pagou seu dinheiro. Tudo bem. Você não. Sem dinheiro, tudo mal. Isso. Aí começa, né? Papidinho, era uma história. Chega a lágrima, desce a cor mais linda do mundo. Aí pra pagar, me trata desse jeito. Dá umas caibadas. Vai levar, vai levar. Dor de barriga não dá só uma vez, não. Dor de barriga não dá só uma vez, não.